Lateral direito. É o assunto de agora. O Rodinei está fazendo o maior sucesso, inclusive na Argentina. Veja o que os irmãos falaram dele. Canóbio também do Atlético Paranaense. Este chico, por que quiere jugar en River? Que le gustó River siempre, como é? Su sueño es jugar en el fútbol argentino y le encanta River. Le gusta River. Mira vos, nunca hizo una transferencia al exterior. No, nunca. Le damos el nombre ya, ¿no? Sí, ya. Sí. ¿Quién es el jugador? El jugador es Rodinei. Ayer fue figura. Ahí está. Ayer fue figura. Buen jugador, Rodinei muy quiere jugar en River. Sí. Rodinei quiere jugar en River, hacer un título. Sí. Su representante, que es amigo mío, Borda de Val. Y sí. Él me dice, bueno, lo que dije recién, si fuese por él, lo no, hace firmar. Fuerte, ¿no? Como queda libre, puede firmar precontra ahora. Tá aí, nação rubro-negra! Sejam todos muito bem-vindos ao canal Fla Losquinho. Chegamos com tudo, nação rubro-negra, e já estamos por aqui. É claro, nação, para deixar você muito bem informado, muito bem informada sobre tudo que está rolando nos bastidores do nosso Mengão. Tá aí, ó, vocês viram aí, né, jornalistas argentinos, né, falando sobre o Rodinei, né, falando que é muito bom jogador, né? Inclusive, né? Um deles falando que conversou com pessoas ligadas ao Rodinei e de que o jogador, né, estaria, né, afim, né, de jogar no River Plate, tá? Você vai ver isso tudo, toda a entrevista completa, né? E também a opinião dos comentaristas sobre o Rodinei, tá? Eles falaram, inclusive, né, se o Rodinei teria uma chance na convocação da seleção brasileira, tá? Já que o Brasil, né, está vivendo aí, né, um dilema com o Daniel Alves, não, o técnico Tite, né, provavelmente vai cortar o Daniel Alves da lista, né, e eles estariam em busca de um novo lateral direito, e eles falaram, né, se eles convocariam o Rodinei, né, e se ele teria chance ou não de ir, né, a ser convocado para a seleção brasileira. E também, né, tem esse lance aí dos jornalistas argentinos, né, falando sobre o Rodinei do River Plate, tá? Então você vai ver tudo isso aqui agora, beleza? Só vou te pedir antes, se você ainda não é inscrito no canal, vai aqui embaixo no botãozinho vermelho de inscreva-se. Você clica nesse botãozinho vermelho de inscreva-se, aí do lado tem um sininho, clica nesse sininho, coloque em todos. Tem três opções ali, você vai ali e coloque em todos, tá? Para você ser sempre notificado das informações do Mengão. E também, se você ainda não deixou o seu like, tá? É o botãozinho do dedinho, cola o dedo nesse like aí para ajudar no crescimento do nosso trabalho. Então vamos com tudo, vamos ouvir aí, né, e vamos ver o que os comentaristas falaram, né, sobre o Rodinei, que vem voando e merece muito a fase, né, que ele está vivendo. Então vamos pro vídeo, galera. Lateral direito é o assunto de agora. O Rodinei está fazendo o maior sucesso, inclusive na Argentina. Veja o que os irmãos falaram dele. Canóbio também do Atlético Paranaense. Este chico, por que quiere jugar en River? Que le gustó River siempre, como es? Su sueño es jugar en el fútbol argentino y le encanta River. Le gusta River. Mira vos, nunca hizo una transferencia al exterior. No, nunca. Le damos el nombre ya, ¿no? Sí, ya. Sí. ¿Quién es el jugador? El jugador es Rodinei. Ayer fue figura. Ahí está. Ayer fue figura. Buen jugador, Rodinei muy quiere jugar en River. Sí. Rodinei quiere jugar en River, hacer un título. Sí. Sí. Su representante, que es amigo mío, Borda de Val. Y sí. Él me dice, bueno, lo que dije recién, si fuese por él, lo no, hace firmar. Fuerte, ¿no? Como queda libre, puede firmar precontra ahora. Pero aparte, para River, imagínate, sería una bomba traer un jugador de 30 años, lateral de primer nivel, que, sí, bueno, Flamengo, veremos si juega final de Copa Libertadores o no, libre además. Como libre ataque, ¿no? Claro. Sí. 211 partidos jugó con Flamengo. 211. Es cierto que en un momento no anduvo bien porque fue a préstamo, pero sí, hoy está en un nivel bárbaro. ¿No? Sí, y hoy bien. Es titular. Sí, sí. Por características, Vichy, no tengas ninguna duda, es un lateral bárbaro. De primer nivel. Esto se lo va a guardar, pero yo no. Tiene ya Rodinei una oferta del fútbol de Brasil, un equipo importante. Muy importante. Oferta no le van a faltar, sí, seguramente. Más que Flamengo no hay hoy. No, es muy importante. No. La deja de costado y lo llama River. Caiu. Ve si cae el queixo. ¿Cae el queixo, no? Lateral de primer nivel y un lateral bárbaro. Vou cometer una inconfidencia. E tenho certeza que ele não ficará chateado comigo. Estava assistindo Corinthians e Flamengo ao lado do meu amigo Mauro Naves. Sempre um prazer estar ao lado do presidente.
E no dia seguinte virou pauta do programa por causa dele. Mauro Naves virou para mim e falou assim: João Guilherme, existe algum lateral direito brasileiro que esteja jogando melhor do que o Rodinei no momento? Eu falei, presidente. Ele virou para mim e respondeu: não tem. Não tem. E você começou a pensar. Aí a gente tá falando. Começamos a falar nomes, é. Você sabe que o Rodinei, eu acho que virou muito folclore com ele e tal. A gente ouve agora. Você viu ela dizendo aí, imagina que fantástico seria ter um primeiro nível e tal. Avião? Porque as pessoas pensaram, virou chacota falar do Rodinei. Virou. Até chacota. Pela postura dele, é um cara alegre, divertido. Precisou ouvir o Vidal e falar, pô, toca no avião. Deu grife. Para os caras começarem a olhar. Aí o torcedor, eu prefiro o Mateuzinho. O Isla, poucos preferiram, né? O Isla não ia bem, né? Quem ia bem era o Mateuzinho. Cara, o Rodinei começou a jogar. Foi quando eu te falei naquele jogo. Ele tá jogando muito, meu irmão. Ou seja, quem tá jogando? Nós outros valoramos pouco a Rodinei. Muito pouco. E aí, assim, cara, olha lá. Cruzou e põe na cabeça do Ney e tal. E canetinha no jogador do velho. Pedro. Aí você tem uma lista. No dia que eu falei com você, eu falei, vamos fazer uma lista aqui. Quem é? Marcos Rocha. Isso. Ai, ok. Fagner. Ele tá melhor que todo mundo. Eu gosto do lateral direito do Atlético Paranaense. Sim, excelente jogador. Kelvin, muito bom. O Rodinei tem sido importante para esse time é impressionante. É que o time tem tantas estrelas e ele é. E o Rodinei não é só pro Flamengo, né? Teve aquele torcedor lá que pagou R$1 milhão para ele jogar pelo Internacional, porque sabia que. E ele foi expulso de campo. Mauro, ele não é que ele tá jogando. Não é que ele tá jogando bem, não. Ele tá jogando muito. Não, muito. Tá jogando muito. Tá jogando demais. Se tivesse numa figura de outro jogador que não fosse o Rodinei, estavam falando maravilhas dele. Agora, eu acho que a permanência do Rodinei no Flamengo, ela passa muito pela decisão dele. Porque ele termina o contrato, está muito valorizado, tem interesse de vários clubes. Atlético Mineiro, inclusive, tem interesse nele, já fez proposta. O staff, quem trabalha, às vezes é melhor uma negociação do que uma permanência. Ela começar... Então, assim, vai depender muito dele. Porque o Flamengo prevê isso, porque o Flamengo não contratar um lateral direito tendo dois. O Flamengo tinha o Rodinei e o Mateuzinho, contrata o Varela. E tem uma notícia que reforça o que você está falando, Jaminha. Dois clubes da Premier League fizeram proposta ao Flamengo por Mateuzinho. E o presidente Rodolfo Landim falou, não vamos vender, não é o momento de se desfazer do Mateuzinho. Agora, talvez até pensando nisso aí. Deixa eu recuperar aquela entrevista do Tetra Repórter. Sim, o Tetra Repórter. O dirigente do Flamengo. Sim. O nossozinho. Quando ele pergunta a respeito do Rodinei, ele fala, já passou do tempo, estamos atrasados, deveríamos já ter feito... Ele mesmo disse isso. Miro, é verdade. Estamos atrasados, já passou o tempo. Porque acaba agora em dezembro. Acaba em dezembro. E aí, ele já pode assinar um pré-contrato. Ficou na mão do Rodinei essa possibilidade. Exatamente, pastor. Agora está na mão do Rodinei. Se o Rodinei quiser jogar no River Plate, puxa vida. Atlético Mineiro já fez proposta para o Rodinei. É que tem os jogadores que eles ficam tão marcados. O Djalminha acompanhou tantos colegas dentro de campo que ele sabia que aquele cara ali pode fazer tudo que o torcedor não vai gostar. O que mais se falou? Foi quando ele fez o gol contra o Corinthians. Tá vendo? Este é o Rodinei. Exatamente. Cara, e os outros jogos? Pega um recorte dos outros jogos. Quantas assistências ele deu depois? O que ele tem feito? Mas tá vendo? Fez o gol contra. Então, enfim. Tem cara que às vezes precisa mudar de áreas dele, pra isso. Vai renovar ou não vai, Rodinei? 15 jogos, 5 assistências, ações progressivas por jogo 14,9, duelos vencidos por jogo 6,2, desarmes por jogo 2, bolas recuperadas por jogo 4,5. Agora, eu posso, pelo menos, claro que a torcida do Flamengo não tem como medir toda a torcida do Flamengo, que é um negócio absurdo, é enorme, é gigantesca. Mas eu percebo que o Rodinei conseguiu algo raro na história do Flamengo. Ele virou o jogo. A torcida, que desde quando ele chegou em 2016, a grande maioria pegava no pé do Rodinei,
Hoje o Rodinei, pela bola que ele está jogando, ele tem o apoio da galera. A galera quer que ele fique. Ele virou o jogo. O Arão chegou a virar o jogo uma certa vez, né? É, virou com o JJ. O Arão virou o jogo, estava. Quando ele encontrou Jesus, ele virou. Depois que o Jesus chegou. Acho que o Vitinho não conseguiu virar o jogo. Não virou. Vitinho não. Não virou. E o Rodinei, eu acho, assim, pelo que está jogando. Léo Pereira está virando. Léo Pereira virou o jogo também. Total. Está virando. É isso aí. Léo Pereira está jogando muito. Muita bola. Para quem não gosta, ficar ouvindo o que nós estamos falando sobre o Ednei, fala, nossa senhora, os caras estão doidos lá e tal. Mas então para e vê o jogo, cara. Tá jogando bem. E aqueles números que você deu ali, nós estamos falando que ele está jogando, não é no time do Pascoal, não. Ele está jogando no Bala Mistura. No Bala Mistura, não. Ele ser o segundo, terceiro, e nesse item. Pô, num time que olha quanto craque tem. E nos jogos, né? Só jogos decisivos. Jogos, o cruzamento que ele faz pro Pedro no gol lá contra o Atlético Paranaense é dificílimo, uma jogada dificílima. Ô, Mauro, deixa eu te fazer uma pergunta. Você que é um cara de anos de Cuba, assim como o Pascoal também, de cobertura de seleção brasileira, né? E você trabalhou muitos anos cobrindo jogos com o Tite, tem contato com o Tite. O Rodinei tem chance de ser convocado? Deveria ter, mas eu tô achando que ele vai levar o Daniel. Vai, E o lateral é o Danilo, O que eu te fiz aquela pergunta que ele dia é o seguinte, porque se não leva o Daniel Alves, que aí tem outros motivos que não exatamente a bola, porque se você olhar, esquecer todo esse folclore em torno do Rodinei, é óbvio que no momento ele já está jogando mais que o Daniel. Sem dúvida. O Daniel foi lá pro México, não consegue vencer, sofre goleadas, mas tem outras características, tem outros pontos que podem levar grupo, liderança, história, não sei o que podem levar o Daniel para a Copa. Não sei se o Tite teria coragem de tirar o Daniel, porque o liderança, Daniel não vai. Grupo, mas liderança. Por merecimento agora. Rodinei. Ou o outro, né? Ou o outro. Não, o Daniel, por merecimento. Mas ninguém está jogando mais bola na lateral que o Rodinei. É uma coisa impressionante isso. Às vezes, eu reluto com alguns temas do futebol. Sim, Pascoal. Eu acho que eu tenho uma certa... Eu não consigo entender. Liderança, faz bem para o grupo. E bola, meu senhor. É o mais importante. Pergunta para o pessoal da ESPN lá no México. Você já viu a bronca como é que tá lá? Nossa, o Pascoal de lá tá escolhendo a maneira. Você já viu como é que tá a bronca dele lá? Os caras estão dizendo que ele não tá jogando nada, que ele tá gastando o tempo do Pumas. Meu Deus. E falando que o Pumas tá jogando com um a menos. Tá jogando com um a menos. Pois então, gente, vamos parar para observar. Eu prefiro o jogador que joga. No caso do São Paulo, eu prefiro o São Paulo prefere, o treinador do São Paulo prefere o jogador que corre. Eu prefiro o jogador que joga. É a preferência. Eu prefiro o jogador que joga. Porque qual é a garantia que o Danilo vai jogar a Copa inteira? Você tem essa garantia? Eu não tenho. Não. Eu não tenho essa garantia. Porque o Fagner jogou na última Copa. Ou não? O Felipe Luiz entrou na última Copa. Sim. Então, a gente tem que ter garantia de que os caras que vão para a Copa do Mundo possam se apresentar na Copa do Mundo. Uhum. Qual é a garantia de você botar o Daniel Alves como lateral direito da seleção brasileira numa partida contra a Sérvia, por exemplo? Nossa, jogo difícil, hein? Não é mais fácil ele puxar o Fabinho ali para lateral. Pode botar o Militão para lateral. Bota o Militão para lateral. Adaptação desnecessária. Sim, mas aí você vai levar lá um lateral direito para não jogar. É. Para ele ser líder do grupo. Concordo contigo, Pascoal. Eu não consigo entender isso. Concordo com você, Pascoal. Eu, na minha opinião, assim, eu só vejo o Daniel Alves na Copa de titular, se for para jogar, porque levar o Daniel Alves para reserva, eu acho que não tem nenhum sentido, porque teoricamente ele é o lateral titular, né, na teoria. Se não estiver bem, porque o aspecto físico nesse caso é muito importante. Ninguém aqui está falando da história do Daniel, o cara multivencedor, um excelente jogador, mas nós estamos falando de uma competição de um mês. Nicola Ratioppi era o poeta, cara. Nicola Ratioppi tinha a frase correta pra esse momento. Qual é, hein, Pascoal? Futebol é momento, meu senhor. Tá ali, qual é o momento? É agora? Futebol é momento. Então, e o Tite já comentou sobre isso, de que foi um dos erros dele na outra Copa, né? Assim, dos aprendizados que ele teve foi disso. Que ele falou que nessa irá aproveitar os que estão, de repente, no melhor momento ali. Que ele... colocou alguns jogadores que ele
não estava no seu melhor momento, mas que fazia parte do grupo dele já há algum tempo, que é o caso do Daniel. A gente tem que entender o seguinte, ele conseguiu convocar, o Tite convocou o Felipe Coutinho, mesmo sem jogar. Às vezes nem no banco ele ficava no Barcelona. Ou eu estou falando uma coisa que não aconteceu. Ele gosta muito do Felipe Coutinho. Ele levava o Felipe Coutinho, mesmo se o Felipe Coutinho está relacionado para as partidas do Barcelona. Para tentar recuperar o Felipe Coutinho. Mas foi numa fase pré-mundial. De você disputar as eliminatórias. De tentar dar ao Felipe Coutinho confiança para ele voltar a jogar futebol. Agora não é assim. Esse momento de recuperar o jogador já passou. Agora ele precisa do jogador pronto. Você acha que Pedro não está pronto para jogar a Copa do Mundo? Ah, esse vai. Você acha que Gabriel Jesus não está voando para jogar a Copa do Mundo? Vai também. Eu vou falar um nomezinho aqui para o senhor. Você acha que Dom Neymar não está arrebentando com a bola lá? Esse aí já está lá. 14 gols em 10 jogos a troco do quê, meu senhor? Esse aí já está lá, já. Então, a gente tem que entender um pouquinho o que tá, os acontecimentos. Agora, com todo esse momento do Rodinei, não acredito que o Tite leve, não. Não acredito mesmo. Sexta-feira que vem a convocação, hein, minha gente, para os amistosos. A última antes da Copa, hein? Vai ser um indício com essa convocação aí, hein? Se levar o Rodinei é para testar... Merecido, hein? Aquela o Tite gosta disso. Uhum. A gente conhece o Tite um pouquinho. Ele gosta de levar o jogador na primeira vez, ele vai, participa lá, sobe no banquinho, faz aquelas brincadeiras, canta lá uma música e tal, e aí para ver como é que ele se adapta ao grupo, né? Ele é um cara, olha, sou jogador, o Rodinei sai voando. E nunca estive vestiário em grupo de futebol, mas o que a gente ouve falar do Rodinei é que ele é um cara excelente para grupo, todo mundo gosta dele, ele é divertido, ele é um cara bacana, então além da bola que ele tá jogando, vamos pensar que a gente é maluco aqui, além da bola que ele tá jogando, ele é um cara de grupo excelente. Não, mas agora... Você me convenceu, Mauro Naves, o Rodinei merece a seleção brasileira. Se levar agora, ou se levasse, era pensando em jogar. Não dá, eu acho que não dá mais tempo de passar por esse processo de observação. Vou levar o Daniel, de ficar que ali. Passou o Coutinho, né? É, não dá mais tempo. O Coutinho já tinha uma história lá com ele. Mas para ser reserva do Danilo. Não, João. Danilo é titular, né? Sim, João, vai ter jogo que vai precisar do Rodinei. Eu tô dizendo que não tô dizendo. Pode ser o Zé Carlos da Copa de 2022. Lembra do Zé Carlos da Copa de 2022? Não jogou bem aquela partida que ele entrou. Em caso. Josimar de 86, por causa de lesão, sim. Que o Edson, o Leandro não foi e acabou indo. Em caso do Tite decidir não convocar o Daniel, aí eu acho que abre uma chance. É isso que eu tô dizendo. Porque nós não temos, assim, laterais que estejam se destacando. O Emerson era um que vinha sendo convocado pelo Tite. Quem mais? O Emerson Royal, quando ele foi expulso lá no Peru com zero de jogo... Ele perdeu uma chance. Começou o jogo, ele foi expulso. Eu acho que ali é que ele queimou um pouquinho o filme dele. E ele não vem, por exemplo, ele vem jogando menos do que o Rodinei. É um fato. Vamos aguardar. Sexta-feira que vem tem convocação. É isso, nação rubro-negra, vocês viram aí, né, os caras estão, né, acreditando se vai, se não vai, estão falando aí se o Rodinei vai ou não vai ser convocado pelo técnico Tite, né, tem esse lance do Daniel Alves, que não tá jogando bem, né, lá no Pumas do México, e aí eu queria te ouvir também, queria que você deixasse o seu comentário aí, o que você acha, né, levaria o Rodinei, né, convocaria o Rodinei e levaria ele à Copa do Mundo, ou... Né, você acha que o técnico Tite, mesmo o Daniel Alves não vivendo um bom momento, tem que levar o jogador? Coloca aí nos comentários quem você levaria, né, entre Daniel Alves e Rodinei à Copa do Mundo, tá? Tem aí. Ou se você tem até outro nome, né, de outro lateral direito que esteja aí voando, né, que você acha que mereça também uma vaga, né, um espaço ali na Copa, coloca aí o nome também nos comentários, beleza? Então é isso, nação rubro-negra. Esses foram os comentários, né, desse momento aí, ó, falando sobre o Rodinei. Rodilindo que tá voando, a verdade é essa, ele está voando, nação rubro-negra. Então é isso, ó, dá mole não, se inscreve no canal, botãozinho vermelho ali de inscreva-se. Clica ali nesse botãozinho, do lado tem um sininho, clica nesse sininho, coloque em todos, tá? E não saia sem deixar o seu like, valeu, nação? Então tamo junto, nação rubro-negra, isso aqui é a nossa paixão, isso aqui é nosso amor. Fui, nação rubro-negra!